Olá. Como se chama? Sandrina. Qual é a importância destas visitas do apóstolo? A importância destas visitas do apóstolo é para trazer mais bênção, mais unção de Deus e mais poder e um novo espírito para as nações. E o que acha da entrada da Curiacos TV na NOS via satélite para toda a Europa? A importância da Curiacos TV é para pregar o Evangelho a toda a criatura, porque nós somos criaturas de Deus, e para trazer, pronto, para pregar o Evangelho a todo o mundo, que é a vontade de Deus, pregar o Evangelho a toda a criatura. Obrigada.